Tem comunidade reclamando da condição de uma rua no entorno do DF. A gente fala com o Tatuzinho agora. Vamos ver onde está o Paulo Vitor? Qual o tamanho do problema por aí, hein, Tatuzinho? Fala pra gente. Bom dia. Que semana maravilhosa que você passou o fim de semana descansando, né? Aproveitando. E agora vai ralar. Já começa com a buraqueira. Boa tarde. Com certeza, Leila. Boa tarde pra você. Bom dia a todos ligados aí no SBT Brasília. Bom começo de semana, bom feriado pra todo mundo em Brasília, né? Leila, a gente tá aqui e você sabe, o problema aqui é daquele tamanho gigantesco. Nós já mostramos, Leila, há cerca de 20, 25 dias, sem contar os finais de semana, sábado e domingo, que daria 17 dias. Depois você vai entender lá na frente por que eu tô falando assim. 25 dias, seguindo todos os dias, mas para o serviço público, apenas 17 dias. Leila, esse é o setor sul, Planaltina de Goiás, nossa querida brasilinha, que sofre com isso aqui, ó. Crateras, buracos gigantescos, como a gente mostrou aqui há cerca de quase um mês, falando que aqui parece uma rua queijo suíço. Na verdade, para quem passa por aqui, pensa que está na lua, com aquelas crateras, aqueles buracos. Os moradores, Leila, pediram à nossa equipe de reportagem, não só a nossa, mas também hoje em dia, com as redes sociais, colocaram o problema nas redes sociais, e nada de solução. E é isso que a gente vai contar daqui a pouco, porque quem mora aqui paga IPTU, quem mora aqui paga conta para a Celg, hoje é Enel, quem mora aqui paga conta para a Saneago. Mas só que o benefício, o retorno desse dinheiro dos impostos não tem vindo para cá. Tatuzinho, até você que gosta de buraco tá chocado aí com a rua, já juntou a multidão aí para falar sobre o problema, né? Pois é, Leila, você sabe que aqui entende buraco muito bem, Leila, e eu vou só... Só para mostrar aqui, para falar que o jornalismo do SBT tem credibilidade, ele dá vez e voz para a comunidade, e quando não tem a solução, a gente volta novamente ao local. Leila, eu estou aqui com um calendário em mãos, que eu consegui até emprestado com o rapaz aqui, olha só, 2020. Nós estivemos aqui, vou pedir para o meu amigo Magno Serna, consegue mostrar? A gente veio no dia 5, uma quinta-feira de novembro, fazer a matéria dos buracos. Só que passou, Leila, olha só, contando o calendário aqui, os dias sem sábado e domingo, dos finais de semana, dá um total de 26 dias. Mas só que, contando, tirando o sábado e domingo, sem os dias de final de semana, sábado e domingo dá 16, 17 dias. Esse foi o prazo que nós tivemos aqui na época do secretário, dizendo que resolveu o problema dos buracos de 15 a 20 dias. Mas só aqui, Neira, eu não vou ficar falando, não. Vamos ver nessa matéria que a gente voltou aqui ao local para mostrar como está a realidade dos moradores aqui do setor sul, em Planaltina de Goiás. Vamos acompanhar juntos. Um bairro tomado de buracos por todos os lados. Essa é a realidade das ruas do setor sul, em Planaltina de Goiás. Há cerca de 3 semanas estivemos ao vivo por aqui, ouvindo os moradores. No dia, também conversamos com o secretário de Limpeza Urbana e Transportes do município, que disse que num prazo de 15 a 20 dias resolveria o problema. Quanto que esses moradores aqui podem esperar uma tapada no buraco aqui? Eu acredito que por esses 15 dias nós estaremos efetuando esse trabalho aqui. 15 a 20 dias? 15 a 20 nós estaremos aqui. Tá bom. A bronca com os buracos é geral. O casal Leandro e Ana mora por aqui há 1 ano. E durante esse período é só reclamação. Aqui não faz trilha para passar daqui, não tem como passar. Em dia de chuva é impossível transitar aqui. A Ana é uma das moradoras mais revoltadas. Indignada, ela diz que os transtornos por conta dos buracos são tantos que ela até caiu esses dias. Bem feio mesmo, é cratera, é, acaba com carro, bicicleta, moto, o que você tiver aqui acaba. Até cair no buraco aqui eu já caí. Deslizei e caí no buraco de tão grande, né? Em poucos minutos que ficamos no local, registramos a dificuldade dos motoristas. Andar de carro por aqui parece mais um rali. O local, segundo os moradores, já foi batizado de queijo suíço. Ou seja, aqui é prejuízo em cima de prejuízo. A gente até cobrou e eles até agora nada, né? E aí tá difícil. A gente tá pedindo socorro mesmo, porque não tá dando. A realidade é de total abandono. Veja só o seu Edson pedalando em meio aos buracos. Diz aí, seu Edson, é só dificuldades? Infelizmente é tampado com terra, aí vem a chuva e lava. Tem um monte de pedra ali que estava alto, a enxurrada veio, levou as pedras,
E todo ano é desse jeito. E a promessa para arrumar sempre tem, mas nunca que vai arrumar, nunca que conserta. Enquanto a solução não vem e nenhuma medida paliativa, os moradores gritam por socorro. A gente pede ajuda, né? Porque aqui mesmo os moradores da rua em cima se juntaram, né? Cada um deu um valor para poder tampar os buracos. Não foi um serviço de primeira, né? Mas já ajudou bastante. A gente está nesse estado que está aqui, né? Olha, a gente viu que o secretário apareceu na reportagem, deu um prazo de 15 dias. A gente está vendo agora ao vivo que a situação não foi resolvida em 15 dias. A pergunta é, alguma coisa foi feita da última reportagem a essa? Pelo menos uma tampadinha de buraco, uma conversa com a comunidade, uma tentativa de fechar o buraco, Tatuzinho? Na verdade, Neila, os moradores aqui, eu vou deixar para eles falarem aqui rapidinho, porque a gente tem uma resposta nova aqui do secretário. A situação que é complicada. Qual é o nome do senhor? Edivaldo Silva Gomes. O senhor chegou aqui falando para mim, Tatuzinho, eu já caí várias vezes, porque os buracos nunca... ninguém tá pro buraco, só acabou machucando, né? Pois é, já ralei o joelho as três vezes aqui já. Você vê de bicicleta aqui à noite, aí a buraqueira tá cheia de água, e você não vê onde é para desviar, onde tem buraco ou não. Aí você cai dentro do buraco, da cratera que tem. Deixa eu pensar com outro morador aqui nele, porque a gente está literalmente dentro do buraco aqui com os moradores, porque assim, a matéria, para chamar a atenção realmente, os moradores vivem, a gente tem que viver a realidade enquanto profissionais da comunicação. Qual é o nome do senhor? Adson. Seu Adson, o senhor falou para mim que tem uma pessoa em casa que é cadeirante, passar aqui, como é que faz? É impossível, porque ela tem dificuldade até de movimentar a cadeira, né, com os braços, que ela sofreu um acidente de atropelamento de moto, e aí... Tem vezes quando eu vou sair de madrugada e tá chovendo, dessa aquela enxurrada lá, eu tenho que estar passando pelo mato, onde não tem buraco. É difícil. Muito difícil. Você tá falando para mim aqui dentro do buraco aqui, fala pra gente aqui, já reclamou, já pediu, tá, tem bicicleta, mas aqui é o risco de passar de bicicleta aqui também é de cair. Também é de cair, bicicleta, de pé, de carro. Tá tão feio aqui que a gente não pode nem receber visita em casa. Como é que a visita vai trafegar por aqui? Chegar em casa, vou passar vergonha. Você falou pra mim que tá tentando vender sua casa aqui, mas o comprador, quando chega aqui lá no alto da rua ali, ele já fica descrente. Desiste, volta na hora. Não quer nem conhecer o imóvel. Tá aí, Nelia, essa é a situação, Nelia, dos moradores aqui. Eu pedi essa bolsa aqui, a Ana, pra segurar aqui. Segura aqui, Ana, assim, o calendário bonitinho pra mim. Nelia, porque a gente tem uma resposta aqui, e a resposta você já sabe, você conhece muito bem a realidade, quando a gente pede uma nota, a nossa produção entra em contato, né? A gente, como sempre, ouvindo os dois lados da notícia, a gente acompanhou aqui em novembro, a gente veio no dia 5, voltamos aqui dia 30, feriado, mas só que até hoje nada. Olha só, Neile, o que diz a nota para os moradores aqui, chega aqui perto de mim, gente, só para ficar aqui próximo aqui no buraco. A nota diz o seguinte, o secretário disse, nós ligamos para ele para tentar, para que ele viesse aqui falar ao vivo, colocar a versão dele, por que não veio até hoje dar aquela tapada no buraco. Diz o seguinte, diz que não vai comparecer para falar com a nossa equipe de reportagem, porque ainda está dentro do prazo, pois segundo ele, não conta sábado e nem domingo. E ele não pode ficar refém, segundo o secretário, dos moradores de uma rua só, pois segundo o secretário, Neila, a cidade inteira está cheia de buracos, está com problemas e ele precisa também resolver o problema dos outros bairros, ou seja, não só aqui da rua do setor sul. A nota nele enfatiza ainda o seguinte, ele falou que essa semana a gente está aqui no calendário, nele, só para confirmar, o calendário começou então dia 30, vai até já o começo do mês de dezembro, que é dia 4, né, Ana? É. Então, até o dia 4, nele, a nota diz o seguinte do secretário de Transportes e Limpeza Urbana, que ele vai vir aqui dar uma solução para os moradores, para que eles livrem de vez desses buracos, nele, como a gente disse no dia 5 de novembro. Buracos que já estão crescendo, crescendo, crescendo e já tornando-se crateras. Enquanto isso, Neila, dá um giro aqui. É dificuldade em dificuldade. Vamos só mostrar aqui ao vivo, esse rapaz aqui passando com o carro, porque o pessoal paga IPVA, paga impostos. Olha só a dificuldade para passar aí. Me fala, é dificuldade até, né, seu Edilson? Eu tava de bicicleta e já tá de carro agora. É, vou aqui mais um colega aqui, a dificuldade é imensa pra gente tá passando aqui. Perigoso quebrar, o colega meu já furou o cárter do carro dele aqui. É uma boa bagunça, cara, prejuízo aqui é toda hora. Então tá bom, então. Vai lá com Deus. Vai lá com Deus, porque realmente é sacrifício. Mostra aí, Magra, a dificuldade. Vai lá, meu irmão. Aí, tenta atravessar aí.
Neila, diz ele que essa semana vem resolver o problema, o secretário Ronaldo. A gente vai esperar, porque se não resolver, a gente vai voltar aqui para mostrar novamente no SBT Brasília. Volto com você, minha amiga Neila Medeiros. Obrigada, Tatuzinho. Só queria lembrar o secretário que os 15 dias estão dentro do prazo estabelecido. Já passou mesmo, porque você não contou os sábados e os domingos. Da próxima vez é melhor então não dar um prazo, porque se não vai cumprir, fica sem palavra. E não é legal falar que o senhor vai virar refém dessa rua. Na verdade, os moradores são reféns da falta de solução, são reféns dos buracos. Porque se botar esse jogo de palavra no meio, fica parecendo que não quer ajudar. A gente sabe que o senhor quer, que o senhor está tentando. Mas eles estão esperando lá. Vamos fazer uma forcinha para dar certo. Obrigada, Tatuzinho, que já sabe até o nome dos moradores todos da comunidade.